A Polícia Civil abriu um inquérito para investigar a morte de um paciente que estava internado na Santa Casa de São Sebastião do Paraíso. A ocorrência foi registrada pelo hospital e a suspeita é que um funcionário tenha desligado o respirador do homem que tinha diagnóstico de morte cerebral. Bem, o caso teria acontecido no último dia 8 de março. O paciente de 81 anos estava na ala de emergência do hospital após um AVC, um acidente vascular cerebral, e os aparelhos foram desligados sem autorização da família. O diretor técnico do hospital foi quem registrou a ocorrência após ser procurado por dois médicos relatando que um funcionário do hospital teria desligado um respirador que mantinha o funcionamento dos órgãos do paciente, diagnosticado com morte cerebral. Sem o aparelho, ele teve uma parada cardíaca. Bem, segundo o delegado Tiago Bordini, as investigações estão em fase inicial a fim de recolher e analisar os documentos médicos. O próximo passo será ouvir as partes envolvidas. Vamos acompanhar o que disse o delegado. Desde no dia 8, né, na sexta-feira, que supostamente ocorreram os fatos, o corpo jurídico da Santa Casa já entrou em contato pessoalmente comigo. Nós já ajustamos algumas condutas a serem realizadas ainda no final de semana para a instrução posterior do inquérito policial. O inquérito policial já foi instaurado, ainda estamos na fase de solicitações, de recebimento e análise de diversos documentos médicos. Após iniciaremos, ainda provavelmente essa semana, as oitivas, né, de testemunhas do suposto, do investigado, de familiares da vítima, da direção da Santa Casa. Então ainda nós estamos buscando entender todo o procedimento médico, né, que deveria ter sido adotado, e também apurar a realidade dos fatos, né? Nós estamos trabalhando ainda para esclarecimento da verdade, esclarecimento do que realmente aconteceu, para depois tratarmos do aspecto jurídico, definirmos a capitulação jurídica, se houve realmente crime, se não houve realmente um crime. Então a Polícia Civil está focada no momento na apuração dos fatos, do que realmente aconteceu. O boletim de ocorrência também afirma que o funcionário não é médico e que o caso foi repassado à autoridade para que fossem tomadas as medidas necessárias. Na realidade, esse funcionário, ele era um servidor administrativo da Santa Casa que exercia um cargo de gerência. Ele exercia um cargo de gerência e ele não poderia ter... Só médico, apenas médico, né? Os atos normativos do Conselho Superior, Conselho Federal de Medicina, eles permitem ao médico que retirem o suporte o suporte médico de pacientes já com morte encefálica, já com o procedimento, o protocolo de morte encefálica já cumprido, né? Então essa permissão, se for o caso, ela deveria ter sido cumprida por um médico. Bem, a Santa Casa de São Sebastião do Paraíso informou que assim que tomou conhecimento dos fatos, instaurou o procedimento interno para apuração. Disse também que o procedimento está próximo de ser concluído e será destinado ao delegado de polícia seccional, ao Ministério Público e ao município, gestor da saúde local. Após o esclarecimento dos fatos, a Santa Casa disse que irá se pronunciar. Já sobre os possíveis crimes, a Polícia Civil reforça que só poderão ser elencados após andamento nas investigações. A gente não tem condições de supostamente indicar alguns crimes em razão de não saber exatamente ainda todos os detalhes que aconteceram. Obviamente, o primeiro crime que passa pela cabeça do senso comum seria um homicídio, né, a eutanásia e tal. O que, pelos elementos colhidos até então, não está totalmente descartado, claro, mas a gente está tratando isso de uma forma bem com tranquilidade, descartando, em princípio, essa hipótese. O que restaria, provavelmente, seria um exercício irregular de medicina, talvez. Então, assim, nós estamos tratando da parte fática para depois, com base, com o conhecimento certo, capitular juridicamente.